O Democrata Pantera venceu o Xará por 1-0, né? Lá de Sete Lagoas, Jacaré. Não achou água aqui não, hein, Jacaré? Alô, Lacoste! Foi na partida de estreia do módulo 1 do Campeonato Mineiro. O duelo entre a Pantera e o Jacaré foi realizado no estádio José Mamu de Abos, o nosso Mamudão, na noite dessa segunda-feira. Lá estavam eles, né? Flávio Mota, atento. E ele, Roberto Tomás. Balança a Pantera aí. Noite de futebol com relâmpago no céu e uma garoa fina no estádio José Mamão de Abas. A variação climática deu aquela sensação de incerteza. Mas o torcedor não desanimou e trouxe as boas vibrações para a partida de estreia no módulo 1 do Campeonato Mineiro 2023. A Pantera sabe que vem de lá da arquibancada a força para motivar o jogador e o placar é tranquilo, favorável. Com 15 minutos de atraso por causa de uma ambulância de apoio, a bola rolou com os dois times se estudando. Só aos 13 minutos, a equipe alvinegra carregou a bola na lateral e Nael foi travado. Aos 16 minutos, confusão na área da Pantera. E na sobra, o visitante Jacaré deu o primeiro susto no goleiro Glaicon. A bola entrou, mas o árbitro Anderson Silva viu o impedimento do ataque. Tava na banheira o Jacaré. Na jogada pela esquerda, Brandão acerta um tiro na rede pelo lado de fora e acende o torcedor. Daí em diante, foi um temporal de escanteios. Douglas quase fecha com a torcida. E se ele marca esse gol olímpico, menino? A partida pegou fogo com 6 tentativas de bolas alçadas na área. Chuva de bolas na meta de Gustavo Silva. Aos 33, amarelo para Thiaguinho e aos 48 do primeiro tempo, Léo Carioca também foi amarelado. O segundo tempo começou com 2 substituições de Paulo César Chardong, que empurrou a Pantera para cima do Jacaré. Bruninho fechou por dentro e descolou um cruzamento nos pés de Brandão, que emendou uma bomba e obrigou a bela defesa de Gustavo Silva. O jogo ganhou em entradas duras e na saúde, o baixinho de Resende, no Rio de Janeiro, Jorge Henrique, de 40 anos, ganhou a jogada na lateral. A equipe de Sete Lagoas cresceu e aos 21 minutos o bate-rebate na área e a zaga da Pantera evitou o perigo. Na metade do segundo tempo, tome substituição para ganhar um fôlego. Depois dessa entrada dura no lateral Lima, aos 42 minutos, a torcida inflamada pediu cartão vermelho para o William Mineiro. O juiz não foi na onda. O entusiasmo contagiou o elenco e o grande momento do futebol aconteceu na cabeçada de Rony, que subiu no quinto andar e ganhou dos zagueiros e colocou no cantinho Democrata na frente. Cara, uma alegria maravilhosa. Essa torcida é maravilhosa, nos empurrou o jogo todo. No lance ali que a gente treinou bastante, nossos treinadores aí, a comissão, trabalhou bastante a bola parada e hoje, graças a Deus, pôde sair com um gol aí e alegrar a torcida. A Pantera agarra 3 pontos dentro de casa. Democrata, 1-0. A festa do torcedor antes do jogo, durante a partida e depois do gol de arrepiar. Melhor coisa, primeira vitória dentro do Governador Valadares. Torcida presente, bacana demais. Valeu, Democrata, nós estamos juntos. Rapaz, que sufoco, mas sensacional. O Demo mandou bem, chegou junto, jogou com raça. No finalzinho achou o gol ali, muito bem marcado. Sensacional, vamos que vai dar Demo esse ano, hein? A Pantera estreia com o pé direito no módulo 1 do Campeonato Mineiro 2023. Ao modo que Atlético, América e Cruzeiro venceram suas partidas e também o Atletic, que é do interior. A Pantera tem 3 pontos e o próximo desafio é fora de casa contra a equipe da Caldense, em Poços de Caldas. Nós precisávamos dessa vitória para dar primeiro confiança a esses atletas, muito atleta jovem aí, né?
E nós insistimos sempre da maneira correta, tomando poucos sustos atrás. O Gleick praticamente não pegou na bola, pegou para bater um tiro de meta, uma saída de gol. Eu acho que foi uma partida muito dura. A equipe do Democrata de Sete Lagoas, treinador Paulinho Guará, é muito qualificada, né? Fizeram uma partida muito inteligente, por isso que foi muito difícil. Campeonato Mineiro não há partida fácil, nem dentro nem fora de casa. É muito importante nós largarmos com uma vitória para primeiro nos dar confiança para a sequência e para depois também, se a gente tem um sonho de galgar uma posição entre os quatro melhores da competição, essa vitória é de suma importância para a gente estar pensando dessa forma. Ah, eu estava lá, eu sou apaixonado com o estádio, estava até ajudando a turma da MCE lá no credenciamento. Eu tenho opinião, né? Gramado pesado é um fator, né? Começo de temporada, o time está dentro praticamente de uma pré-temporada. Democrata que fez um jogo, né, com o Athletic fora aí. Então, quer dizer, o Democrata está num começo de temporada, assim como o Xará de Sete Lagoas, o Jacaré, né? É, olha lá a Panterinha. Essa Panterinha está parecendo mais um Mickey, hein? Pode trocar esse cabeção dele aí. Então, essa... Olha lá. Ponderado essas coisas. Tia, pelo amor de Deus. A Pantera é... Esse Pantera da frente. Leva o meu Pantera. Não, meu Panterinho não sai daqui, não. Então, considerando tudo isso, vou dizer. O placar de 1-0 foi excelente. É, como disse ali o treinador da Pantera. Olha lá. E o cabeceio do Thiago Ribeiro, né? Que ironia. Cabeceou pra trás lá, ó. É ele misturado com o zagueiro do Democrata lá. Dividiu, a bola sobrou no outro lá. Bateu no Rony, né? E o cucuruco dele mandou a bola lá pra gaveta. O Democrata tem nada com isso. Finalzinho de jogo, vale gol do mesmo jeito. Defesaça aquela ali do goleiro, né? E a sequência de escanteios, bem observado pelo Tomás aí. Um 6-8. Um atrás do outro. Nossa, Deus do céu. Mas foi bom, a torcida tava lá. Um começo com chuva. Eu achei que fosse afugentar o torcedor. Acabou que teve um pouco muito bom, né? Ah, eu gosto demais lá. Vamos pra frente, Pantera! Tamo junto, 1-0. Ficou bom demais, menino. É, o time tem que melhorar tecnicamente. Tem que melhorar e muito. Camisa 10 ontem, pelo amor de Deus, você vestiu a 10, tem que jogar, mano, velho. Tem que jogar. Vestiu a 10, tem que jogar. Apresenta pro jogo. Bate no peito e manda pra mim. Tem uma nota aqui, né, ô equipe, porque o Tomás mencionou aí a questão do atraso. Da ambulância, nem em relação ao atraso por conta da ambulância citado na reportagem, em nota, a Beneficência Social Bom Samaritano esclarece que cumpriu o contrato firmado com o Democrata e não foi a responsável pelo atraso do jogo de ontem. O contrato entre a entidade e o clube prevê a permanência da ambulância em todos os jogos em casa, né, até 4 de março, mas que os profissionais de saúde são de responsabilidade da diretoria do Esporte Clube Democrata, ou seja, pela nota, a gente compreendeu muito bem, a ambulância lá estava. Mas o árbitro olha a ambulância, fala, cadê o profissional? A nota está dizendo isso, o profissional é por responsabilidade da diretoria do Democrata. A diretoria falou sobre isso aí, ô equipe? Não falou nada sobre o atraso, né? É, aí depois a diretoria vai discutir isso lá, né? É, e a ambulância de suporte que tem que ter, né? Então tem que ajustar essas coisas, gente, porque ajustou, vai dar tudo certinho, para não ficar atrasando nada. Mas tá feito o registro aqui. Quero aproveitar e mandar um beijo para Valéria Alves, que ela até comentou comigo sobre isso. Ó, pode frisar lá, o atraso foi por nossa conta não, e a nota disse isso. Tá dado o recado aí, um beijo na turma do Bom Samaritano.